Salve galera do Câmera Velha, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo, hoje um vídeo de prática com um filme amado e odiado, Kodaquinho Color Plus 200. Mas antes vamos falar com a galera lá de Curitiba. É, Curitiba tá chegando o nosso encontro analógico, dia 5, sábado agora, às 16 horas a gente vai estar lá se encontrando no Jardim Botânico de Curitiba. Ponto de referência, fácil de chegar, lugar bonito. Vamos nos encontrar lá para um bate-papo analógico, fotografar, trocar ideia, enfim. Todo mundo de Curitiba e região está convidado para participar do nosso encontro analógico. E no dia 6, no outro dia, a gente vai fazer uma oficina de revelação. Vou deixar aqui na descrição um link do evento com todas as informações para você estar lá participando com a gente. Queria lembrar que o Câmera Velha está com um projeto no Padrim, onde os inscritos vão poder colaborar aí financeiramente para a gente manter o conteúdo aqui do canal com qualidade. Pessoal, é muito difícil você manter um canal gastando 5, 6 rolos de filme por semana, revelando, digitalizando, gastando com câmera e tudo. Então é uma colaboração que eu estou pedindo para vocês aí, para vocês ajudarem o canal para a gente continuar fornecendo aqui conteúdo de qualidade para vocês. Então vou deixar aqui na descrição também do vídeo o link para você estar acessando o Padrim e quem sabe aí ser um padrinho ou madrinha do Câmera Velha colaborando aí com a gente, beleza? Qualquer coisa que vocês puderem colaborar também, mandando pra gente filme, câmera, enfim, qualquer colaboração é sempre muito bem-vinda. Se você também tem uma empresa e quiser anunciar alguma coisa aqui no Câmera Velha, a gente está totalmente aberto à parceria. Beleza? Bom, pessoal, o vídeo de hoje é um vídeo de prática, um vídeo onde eu fotografei com o filme Color Plus 200 um ensaio muito bacana, um ensaio de família. Esse filme é o seguinte, é um incógnito, porque um monte de gente fala que odeia. Eu, particularmente, gosto muito por duas coisas, porque é barato e é fácil de encontrar. E é o filme que eu aconselho a todo mundo que quer fotografar com câmeras analógicas, que está começando, eu acho que é um dos filmes mais indicados aí para você usar. Mesmo porque, eu já disse, é barato, você encontra em qualquer lugar. E assim, as pessoas que criticam esse filme, eu creio que seja porque elas ou já têm uma experiência maior com fotografia analógica, ou têm dinheiro sobrando para comprar filme de 80, 90 reais o rolo, tá? Mas eu não tenho nada contra esse filme. Ele tem algumas particularidades dele, tá? É um filme de cores mais quentes, então vocês vão ver nas fotos que as cores são puxadas para tons mais amarelados. Ele não tem assim uma variação, ele não tem uma gama muito grande de cor assim. Duas cores muito próximas, na foto parece que fica uma cor só. Enfim, você pode trabalhar ele de forma criativa, de várias formas, e o resultado final pode ser sim muito interessante. Uma coisa que ele não funciona muito bem é quando você precisa trabalhar ele em baixa luz, ele não tem uma latitude muito boa. Mas para fotografar numa condição boa de luz ou com uma iluminação de flash, alguma coisa assim, ele é bastante interessante, sim. Falando do ensaio que eu fiz usando esse filme, eu usei essa câmera aqui, uma F90X, e usei três objetivas basicamente. Usei uma 35mm, uma 85, que é essa que eu mais uso, e uma coisa diferente que eu usei dessa vez foi essa 50mm aqui, ó, que eu adaptei ela com uma baioneta da Nikon e, ó, eu montei meio que uma tilt shift para conseguir aquele efeito bacaninha e tal, né? O efeito de lens baby também. Qualquer hora eu falo aqui no vídeo como que eu fiz isso daqui. Então vocês vão ver nas fotos alguns efeitos estranhos aí. Outra coisa que eu usei também foi esses filtros criativos aqui. Deixa eu fazer mais pertinho o foco. Isso aqui é coisa bem antiga na fotografia analógica, né? Isso aqui é plástico, tá? E ele tem algumas ranhuras aqui em forma de espiral, que dá um efeito bem bacana nas fotos, vocês vão perceber isso aí depois. Então é isso aí, como eu disse, o Color Plus ele é um pouco discriminado aí por alguns fotógrafos que já têm certa experiência analógica, mas eu acho que ele é uma opção muito boa, principalmente para quem está começando. Um rolo de Color Plus 200 hoje, ele gira em torno de 19 a 25 reais, né? Então não é um filme muito caro, tendo em vista que alguns filmes aí chegam a custar 80 reais, né? Então, eu aconselho sim você fotografar com o Color Plus 200, principalmente se você está começando. Queria agradecer então, fiquem aí com o vídeo. Mais uma vez, muito obrigado aos nossos padrinhos que estão ajudando aqui o Câmera Velha a continuar com esse projeto. E além disso, a gente precisa muito da ajuda de vocês, descendo aqui, se inscrevendo no canal e dando aquele joinha, vai. Desce aí agora e faz isso para nós.
por favor, para ajudar o Câmera Velha. Sigam a gente no Instagram também, pessoal. Ó, o Instagram tá lá é para compartilhar as fotos de vocês. Então, se vocês me mandarem as fotos, eu também posto lá no nosso Instagram. Tem grupo e página no Facebook, tem grupo no WhatsApp que bomba. Sem mais delongas, fiquem aí com o vídeo. Um abraço e até a próxima.